Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje eu vim trazer uma sobremesa para vocês, de uma sobremesa de liquidificador, que é só você bater tudo no liquidificador e pessoal, é sucesso garantido. Pense uma sobremesa gostosa, mas é tão facinha de fazer que até criança faz essa receita, né? Então, pessoal, essa receita aqui é uma receita nos potinhos, já incentivando vocês a fazer receitinhas pro fácil e venda aí, tá bom? É claro que se você quiser, você pode colocar um refratário bem grandão de vidro, bem bonito, num pote também que você quiser aí da sua casa e deixar gelando bem e depois servir pra sua família. Essa sobremesa eu gosto dela porque ela fica bem cremosa, sabe? Não fica uma sobremesa mole, não, fica uma sobremesa cremosa. Pra você comer geladinho com essas raspinhas de chocolate ainda, fecha com chave de ouro. Tenho certeza que vai fazer sucesso na sua casa e não se esqueça de comentar se você quer mais receitas fáceis e práticas como essa daqui, tá bom? E já vem comprar essa receita comigo. No copo do liquidificador vamos pôr aqui 2 caixinhas de leite condensado de 395 gramas cada uma. Tô fazendo uma receita aqui que rende bastante potinhos, hein? Então coloca aí os leites condensados. Já vou pôr aqui 2 caixinhas de 200 gramas cada de creme de leite. E já vou pôr aqui 2 pacotinhos de suco em pó de limão. Pode ser a marca da sua preferência, tá? Uma marca que você mais goste aí. Agora é só bater no liquidificador essa mistura por até 2 minutinhos. Até engrossar e ficar uma mistura bem cremosinha. Então vamos levar para bater e já voltamos aqui com vocês. Aqui eu vou estar utilizando copos de 200 ml, tá pessoal? Aqui, olha, eu tenho 9 copinhos, depois eu falo pra vocês quantos copinhos que me rendeu. Coloquei 9 aqui, mas eu não sei se vai dar esse rendimento todo. Então, vamos pegar aqui, olha, os potinhos e vamos encher, tá? Até em cima do potinho. E olha só, encheu? Dá uma batidinha pra ficar bem certinho nos copinhos. Assim, vamos fazer com todos, tá pessoal? Colocando a nossa mousse. E olha a sobremesa deliciosa. Coloca em todos os copinhos. Muito gostosa a sobremesa, pessoal. É uma sobremesa tão simples, mas que todo mundo ama aí, né? Olha, pessoal, me rendeu aqui 8 copos. Rendeu 8 potinhos, tá? De 200 ml. Achei um rendimento ok, porque olha o tamanho desses potinhos. Agora eu vou pegar raspa de chocolate e vou ralar aqui por cima de todos. Olha, pessoal, já vamos pegar aqui, olha, o raladorzinho, um pedaço de chocolate. E já vamos começar a ralar aqui por cima de todos os potinhos. Eu vou ralar assim, vai cair um pouco na minha forma, mas depois é só ajeitar nos copinhos de volta aqui, tá? As raspinhas de chocolate vai ser raspinha de chocolate ao leite. Se você quiser, pode usar o chocolate blend, o chocolate meio amargo, tá? Fica uma delícia, pessoal, com essas raspas aqui. Vocês não têm noção, uma sobremesa simples, mas você consegue deixar uma sobremesa, olha, super gostosa, né? Por conta dessas diquinhas aqui. Então agora eu vou raspar chocolate em cima de todos e já volto. Para minha sobremesa eu utilizei o suco em pó no sabor limão, mas claro que você pode utilizar o suco aí da sua preferência, tá bom? Pode utilizar o suco, né? Em pó, no sabor da sua preferência, pode estar utilizando também o suco do limão espremido, né? A própria fruta mesmo, limão. Você pode espremer ele aí e colocar também na receita que dá super certo. Essa receita aqui, pessoal, eu quis decorar por cima dos potinhos com as raspinhas de chocolate. Eu acho que super combinou o azedinho do limão com essas raspinhas de chocolate. Fechou com chave de ouro. E de verdade, se fosse você, eu já corria pra cozinha preparar essa receita agora mesmo, porque eu tenho certeza que não vai sobrar nadinha aí na sua casa. Pessoal, olha, os potinhos, que gracinha que ficaram, lindinhos, né? Olha só, quanto mais tempo na geladeira ficar, melhor ainda, né? Mais firminho fica. Eu quero mostrar o resultado pra vocês agora. Eu não levei pra gelar ainda, tá? Mas se você gelar aí, vai ficar mais firme. Eu quero mostrar pra vocês bem de perto esse resultado aqui, olha, pra vocês verem o real resultado que ele fica. Só bater no liquidificador. Então, vamos lá. Vamos pegar uma colherada bem generosa. E olha, isso daqui. Que maravilha, pessoal, fala se não é uma maravilha, se não fica uma lindeza também. Olha isso, dentro do potinho e a colherzinha, olha, dupla cremosa. Olha que a gente nem levou pra gelar. Se levar pra gelar, aí que fica mais firminho mesmo, né? Bem cremoso. É uma sobremesa que dá pra você fazer pra comer, pra vender e é sucesso. Pode confiar, pode fazer aí que não vai sobrar nada. E é só mudar o sabor do suco pelo sabor do suco da sua preferência. Se você fosse fazer na sua casa, qual sabor você faria? Comenta aqui. Hoje eu fiz de limão, fica super refrescante. E você, qual sabor faria? Abacaxi, morango, uva, limão, manga, maracujá? Comenta aqui que a gente quer muito saber. Já manda essa receitinha para outra pessoa, que ajude outra pessoa também aí a faturar em casa com essa receita bem simples e prática de fazer. Então, espero muito que tenham gostado. A gente fez aí com muito carinho. Então, compartilha bastante e eu espero que tenham gostado. Ah, e esse potinho aqui tem tampinha, hein? Tampinha alta ainda. O bom é que dá pra fazer aí já pra vender. Coloca nos potinhos, tampa e é só vender. Espero que vocês tenham gostado dessa diquinha de hoje. Se quiserem uma dica simples de fazer, fácil de preparar, faz essa daqui, tá bom? Tenho certeza que não vai sobrar nenhuma aí. Balei todos, agora é só deixar na geladeira. Aí, olha, saiu uma venda, é só entregar. E que receitinha incrível, vocês viram aí? É sucesso garantido essa receita, pessoal. Fiz aqui, vocês viram o tanto de potinho que rendeu? Eu gosto muito de sobremesa no potinho, porque rende demais. Então, pro pessoal que vai fazer pro Faça e Venda, eu sei que vai querer saber validade e sugestão de preço. Olha, pessoal, uma coisa também que eu quero falar aqui nesse vídeo pra vocês. Sempre que às vezes eu coloco aqui no canal, nas capas, nos títulos dos vídeos, né? Venda por R$7, venda por R$5. Eu tô somando aqui, pessoal, né? Dando uma sugestão de preço pelo valor que eu sei que compensaria pra mim. Mas claro que você pode estar somando aí do jeitinho que você acha que você vai lucrar, tá bom? Porque também não tem como eu dar o preço aí pros seus doces. Por conta que às vezes aqui onde eu moro o preço é de um jeito e aí onde você mora o preço é de outro. Então quando eu coloco aqui a sugestão de preço, é uma sugestão pra quem quer se inspirar em mim. Mas é sempre bom, você sempre tá somando ali os gastos certinho, colocar no papel certinho, para na hora de vender você não acabar perdendo também, tá bom? Então, olha, sempre vocês comentam, mas eu acho que eu não vou ter lucro vendendo essa sobremesa por R$5, ou não vou ter lucro vendendo esse bolo na marmitinha por R$7. Então, soma certinho aí, para não correr o risco. Eu passo uma sugestão do preço que eu venderia aqui, que vocês sempre me pedem, né, essas sugestões do tanto que eu venderia, tá bom? Então, a sugestão de preço para essa sobremesa aqui hoje, nesse potinho, seria por volta de uns R$6, esses copinhos de 200 ml. Tá? Não acho que perco, né? Eu não perco, provavelmente eu vou lucrar bastante ainda vendendo por esse valor. Pessoal, é esse valor que é vendido aqui, tá? Mas soma certinho aí pra você não acabar perdendo no final das contas. Que Deus abençoe muitas mãos de vocês e também a validade é aí de 7 dias na geladeira, tá bom? Então espero que tenham gostado da dica de hoje. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.